Olá pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com mais atualizações da linha 6 Uni do metrô Linha Laranja. As obras prosseguem em ritmo constante. Uma das estações mais profundas do ramal e de maior desnível no trecho norte, a estação Itaberaba Hospital Vila Penteado, teve suas escavações concluídas. Nas imagens é possível visualizar alguns dos acessos da estação. Estão previstos 3 acessos principais. Um deles está localizado na Avenida Itaberaba 1823, próximo a um grande supermercado. O segundo e terceiro acessos estarão conjugados. No nível mais elevado, o acesso atenderá a Rua Amaro Domingues 104, enquanto no nível mais baixo será atendida a Avenida Ministro Petrônio Portela 4859, ao lado do Hospital Vila Penteado. Quanto à estrutura principal da estação, percebem-se mudanças positivas. A primeira delas é a remoção das telas de proteção do poço principal da estação. Este é um indicativo de que as detonações de rochas no fundo da estação foram finalizadas. De outra perspectiva, é possível visualizar que o poço principal foi completamente escavado. Em outras palavras, os 68 metros de solo e rochas foram removidos para dar espaço aos trabalhos da laje de fundo. No fundo do poço está sendo realizada a estruturação da armadura de aço que deverá passar pela concretagem, etapa importante para a construção da base da estação. É isso aí pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.